O pistão, pessoal, desgasta por falta de óleo, né? Ele dá barulho, né? Conhecido na linguagem mecânica como barulho de saia do pistão. E alguns falam, né, pistão canecando. E eu vou funcionar a moto aqui, mostrar para vocês como identificar esse barulho, beleza? Depois eu vou abrir o motor e confirmar para vocês que realmente está estragada a biela. Tá aí, ó. Quando acelera, aumenta um pouquinho. Como que eu sei que é biela aqui, pessoal? Quando vira brequim, sobe, é a hora que ele bate. Quando desce, não bate. Entendeu? Quando chega no ponto morto superior, é hora da batida. Quando chega no ponto morto inferior, não bate. Então assim, você vai com a moto na lenta, identificar que ele não bate um barulho sequência, como é barulho de pistão, né, canecando. O pistão, quando está batendo saia, ele bate quando sobe e também quando desce, beleza? E a engrenagem do balanceiro, geralmente ela só bate quando acelera para andar ou nas trocas de marchas, beleza? Aqui, a biela batendo, pessoal, ela dá um barulho maior, ou seja, mais fácil de você identificar em marcha lenta ou em baixas rotações. Quando você acelera bem, né, o motor, que ela sobe e desce, diminui esse barulho. Quase que não percebe, só quem já conhece, né, na área da mecânica, que identifica quando a biela está começando a bater. E o pistão, quando ele está batendo, né, às vezes na lenta não bate tanto, ou às vezes bate, mas quando você acelera, ele aumenta. E a biela, quando você acelera bastante, ela não aumenta o barulho, pelo contrário, diminui um pouco. Porque devido aos giros, né, a rotação do motor, do virabrequim, meio que ameniza. Agora eu vou funcionar novamente, dar uma acelerada. Em seguida eu vou abrir o motor e vou mostrar para vocês, né, confirmar com clareza e uma maneira mais fácil, né, com o motor aberto, de identificar o barulho de biela. Tá aí, ó, batendo muito na lenta, acelera um pouquinho, bate mais, ó. Ó. Tá batendo, agora eu vou acelerar mais. Não para de bater quando eu acelero, porém dá uma diminuída, beleza? Ó, ele não bate numa sequência, tem oscilação no barulho, ó. Por que dá esse barulho de biela? Porque a biela estraga, né? Muitas pessoas podem estar se perguntando, né? Primeiro motivo, galera, falta de lubrificação, mesmo tendo óleo no motor, mas se a telinha do óleo, né, da bomba de óleo estiver estragada, vai prejudicar a lubrificação da biela. Segunda causa, falta de óleo mesmo no motor. E a terceira causa, o desgaste natural com o tempo. Vou deixar aqui em cima, pessoal, nesse card aqui, vocês podem identificar o barulho de engrenagem do balanceiro. Eu até ando na moto, desmonto, faço a troca dos reparos e deixo tudo nesse vídeo. E também aqui você pode acessar, né, esse próximo card aqui e ver um vídeo que eu fiz anterior mostrando o barulho de pistão. Não é barulho de biela, barulho de pistão, beleza? E por que às vezes ocorre isso? Vou tirar agora o motorzinho aqui da motoca, galera, e tá mostrando pra vocês. Depois de desmontar a parte de cima, pessoal, você pega aqui com 2 dedos, né, deixa ela pra cima, né, a biela aqui pra cima. Aí vocês força pra cima os 2 dedos e bate aqui, ó. De acordo com o desgaste, o barulho é maior. Agora eu vou tirar aqui fora, né, abrir e mostrar para vocês. Vou colocar a nova e funcionar e mostrar em seguida o funcionamento da moto.
Olha aí, pessoal, quanto estragou. Só lembrando, essa biela não é mais original. Olha a situação. Zerado, galera. Tá aí, galera, já fazendo a montagem, né? Biela nova, rolamento do virabrequim novo, rolamento do balanceiro novo e também, pessoal, o rolamento da embreagem. A gente tem que trocar ele porque ele dá muito problema, beleza? Tá aí a bielinha nova. Nesse caso aqui, pessoal, não vou trocar o kit do motor, beleza? No outro vídeo anterior eu troquei porque tinha estragado o kit, mas não tinha estragado a biela, beleza? Faz a comparação aí dos dois vídeos aí. Tá aí, galera, prontinho, beleza? Zerada aí a máquina, se for o vídeo. Deixa aquele joinha, compartilhe com a galera. Um abraço do Cleudo e até o próximo vídeo.